Aliás, por falar em futebol, em esporte, eu quero cumprimentar vocês pela, você principalmente, pela entrevista do Chico Lang. Ah, que meu aliás... Sósia, meu sósia. Não, peraí. Você é o Chico Lang? Eu sou o Chico Lang. Eu vi um vídeo... Chico Lang é a Mama Bruschetta. Exatamente. É, tá todo mundo falando aqui, inclusive. É, ia perguntar agora. Eu vi um vídeo que o Chico Lang revela que ele é Mama Bruschetta. É. Só falando, ah, Chico Lang mas tá uma brincadeira muito grande, porque eu e o Chico Lang trabalhavam na mesma emissora. Exato. E ele falou serião, né? A gente se maquiava bastante tempo juntos, ou seja, quando eu tava terminando o meu programa, ele tava se arrumando pro dele. Às vezes ele vinha mais cedo e fazia junto comigo, né? E ele falava assim: mama, eu não aguento mais me perguntarem se eu sou você e se você sou eu. Sério que perguntou? Aí a gente, uma época a gente falou assim: ô Chico, chegaram à conclusão, vamos fazer o Chico e a mama serem a mesma pessoa? Eu falei, vamos. Então nós inventamos uma até foi um teste para o pessoal da mídia da faculdade, da Casper Libre. Então foi feito tudo um jogo assim. Chico Lang é a Mama Bruschetta, a grande revelação do ano. E nós resolvemos fazer isso para um dia 1º de abril. A gente passou isso num dia 1º de abril. Então mostrava o Chico falando, eu vou confessar, eu não aguento mais, eu vou confessar para vocês. É verdade. Eu sou a Mama Bruschetta. Aí passava pela Kátia. Pois é, eu sempre soube, mas como ele não queria... dizer nunca, eu não podia entrar, mas realmente ele é. Tem ele se maquiando, né? É, mostra. Então, a gente fala assim, então, mas as pessoas vão perguntar, mas por que você tem Barbie e ela não? Eu falei, não, a gente tem essa coisa, é uma técnica de maquiagem que a gente tem, então passa ele começando, aí de repente ele se transforma em mama e tal, e eu, e eu falando dos bordões dele, né? Volta, Carlito Tevez, volta! E ficou. E hoje é 2023. Até hoje, tem gente que ainda acha que eu e o Chico Lang somos a mesma pessoa. Teve uma época que achavam que eu e Leão Lobo éramos a mesma pessoa também. Também o Leão Lobo. Quando eu era condessa, sim. O Leão Lobo fazia de manhã o programa e eu fazia de tarde. Aí perguntavam mais para ele do que para mim. Ô, Leão, como é que você faz para se transformar na mama de tarde? Na condessa de tarde? Tanto umas coisas loucas que acontecem na vida. Mas você não tem um monte de gente que acha que viu OVNI, que vê Jesus Cristo? Exato. Não tem? Tem gente que vê que eu sou... Então, Chico Lang Chico não Lang. É a mama Bruschetta. Chico Lang, eu vou dizer uma... Que já teve aqui. Eu assisti. Chico Lang, eu vou dizer uma coisa para você. Não sei se está vendo, mas se não tiver alguém, fala para ele. Eu tenho que declarar meu amor. É o amor de uma palmeirense por um corintiano. Eu acho você uma pessoa do babado forte. Você é um homem que merece todo o respeito, toda a reverência do mundo. Porque você é um homem íntegro, um profissional culto, né? Que é difícil ver uma pessoa tão culta quanto você no meio do esporte, é difícil, né? Até porque o esporte normalmente é uma coisa muito passageira na vida de muitos esportistas e tal, então. Mas pelo que você fez aqui nesse programa, é a vida dele, né? A tua vida, o que você já passou, o que você já sofreu. E para quem quer saber, deve ter aí na internet um vídeo eu entrevistando Chico Lang para mostrar que eu não sou ele, nem ele sou eu.